Outro meio de proteção que voltou a ser bastante procurado foi o cão de guarda. Neste centro de adestramento de cães em Taubaté, a venda de cachorros treinados cresceu quase 100% de 2009 para 2010. Segundo o responsável pelo centro, os cães das raças Pastor Alemão, Rottweiler e Doberman são os mais indicados para proteger as residências. Um cão treinado e com 2 anos de idade custa em média R$ 6.000. O primeiro foco desse trabalho é você ensinar educação e depois que o cachorro tiver essa educação, treiná-lo para proteção. Para você começar a fazer um trabalho desse contexto, você tem que ter uma boa escolha de cachorro. Cachorros que gostam de interagir com o ser humano, mas de maneira saudável. Você tem como tirar isso na ninhada assim que nasce. Esse treinamento, o desenrolar desse treinamento não é rápido. Quando o cachorro chega a ficar pronto para entregar para o cliente, já tem uma média de 2 anos de treino. Ainda de acordo com o adestrador, outra opção utilizada pelos moradores tem sido os cães de aluguel. Os focos principais nossos aqui de aluguel, onde aumenta realmente o mercado, é quando a gente tem Natal, Ano Novo e Carnaval. São os períodos que a pessoa está mais fora de casa. Então a gente tem o trabalho de hospedar cães. A gente acaba hospedando os cachorros do cliente e colocando cães de treinados para proteção. Mas nem sempre tudo isso é o bastante para evitar a ação dos bandidos. Mesmo com cachorro e cerca elétrica, a casa desta advogada foi assaltada há 10 dias. Recentemente, também instalou um alarme, mas ainda não se sente totalmente segura. Gera uma sensação de insegurança, né? E você não tem, na sua casa tem que ficar trancado, porque não sabe o horário que eles vão atacar.